esquentando a pista sem deixar nenhuma pista à vista. Essa é a conquista que administra o game, vendendo Mary Jane onde ia chegar onde queria. O buraco é mais embaixo, família. Alejandro, isso mesmo, é nome espanhol. Primeiro quero meu lugar na terra antes de procurar no sol. Dia a gente ganha, no outro a gente perde. Mas tá louco que eu vou fazer menos dinheiro que uns nerds. Mas mina se derrete por um famoso e rico. E quanto melhor sua mina, mais atrai os talarico. Mas a gente vai aprendendo a viver no mundão, vendo quem é de verdade e quem são os vacilão. E quem são os tubarão querendo tirar a lasca. Não chute no cuzão, mandar de volta pro Alasca. Aqui é Brasil, mandando um rap nacional. O estúdio é minha casa e o palco meu quintal. Então, você não sabe como de repente a minha mente claramente, que esse som tem o dom de acalmar a minha e a sua. Você não sabe como de repente a minha mente claramente, que esse som tem o dom. Então por favor me dá licença e dispensa para eu trabalhar minha cabeça. Esqueça as aparências, a vida na eterna insistência é meu lema. Eterno aprendiz da mãe, experiência. Não olho para trás, a vida se me satisfaz. Me traz um pé de meia que eu já tô pra trás. Com muito rap no esquema eu tô no gás. Quem diria que os moleque iria aguentar mais. Todo mundo sabe que fazer dinheiro disso é difícil, mas continuo mesmo assim porque é um vício. Vício esse mais saudável que tomar água potável. E se o flow é agradável, vai deixando o som estável. Ainda lembro dos moleque lá no clube jogando bola, dos moleque lá na rua só pedindo pra passar a bola. Cada lugar um lugar, uma ideia diferente, mas sempre com o mesmo desafio, conseguir mandar na mente. Você não sabe como de repente a minha mente claramente, que esse som tem o dom de acalmar a minha e a sua. Você não sabe como de repente a minha mente claramente, que esse som tem o dom.